Aí os pilotos, categoria, categoria VX4, já vai se preparando aí para nós no parque fechado. Os pilotos da categoria VX4, o líder da prova, vem lá. O líder da prova, Eduardo Martins, da cidade de Itaquiraí, é o primeiro colocado. Vai brigando ali, o primeiro colocado, número 95. É o piloto Eduardo Martins. O segundo colocado é o Albertinho. Vai ali com a moto número 26. O Albertinho vem na segunda colocação ali. E vai acelerando. É o piloto da categoria. Os dois homens já vai se preparando. Os pilotos da categoria desses quatro nacional. Os pilotos categoria desses quatro nacional. E vai se preparando os pilotos categoria desses. Aí o piloto Enzo Portela para na parabólica ali. O piloto Enzo Portela, o Enzo Gabriel passa por ali também. O número 3, o Enzo Gabriel. Aí nós vamos ficar depois dessa bateria. Vamos ver mais para nós terminarmos com chave de ouro. Aí vamos na entrada. O terceiro colocado do campeonato da Copa Coleção. Aí nós vamos entregar o troféu para os pilotos. Vem trazendo o piloto número 410, o Enzo Portela. Número 410 é o terceiro colocado. O Albertinho, aí